Pocada. Vocês viram que eu acho que os jurados escolheram o primeiro lugar, foi aprovado por vocês, não foi? Então tá certo. Agora, enquanto eu vou chamar aqui o meu amigo Jorge daqui a pouquinho, não agora, nós vamos entregar o contrato para elas assinarem, o prêmio também em dinheiro. Enquanto nós vamos arrumar as coisas aqui, nós vamos falar com Celeste e Fernando. Você fala inglês? Não? Fernando aí. Obrigado, Fernando. Obrigado.